Que eu estava fazendo, porque a gente faz uma homenagem para o artista brasileiro, porque o artista brasileiro, ele transmite alegria, transmite momentos de felicidade para a gente. Por isso vai ser uma perca muito grande, a gente perdeu um grande cantor que a gente perdeu aí, o Cristo aí. Ele vai deixar saudade, um legado. Fez história na vida de muitas pessoas, né? Que eram antigos e tal. A gente veio trazendo nossa homenagem aí a ele, que ele seja eterno nos nossos corações, na nossa mente. E aí o Brasil ama ele, o Brasil. E além assim do velório deles, a gente já perdeu outros cantores, outros artistas também. Você já foi em alguns outros? Já, fui em vários velórios. Isso é uma grande homenagem que eu estava fazendo. Foi uma das pessoas que me inspirou a gravar música sertaneja. Quando eu saí, né, do Grupo das Melindrosas, era o momento que a gente convivia junto, em casa, como família. E ele foi um grande incentivador. Então, ele sempre ajudou, sempre... E nesse momento agora, pouco tempo atrás, quando ele me autorizou a regravar um dos sucessos dele, para mim foi um privilégio, uma honra, e que, enfim, né, não tem nem mais palavras. Qual?